oi chuchus olhem só essa esmaltação vou passar vem de carona que é metal like que é lá da Impala vou passar o rosa cristal que é da avon eu vou fazer uma unha que é diferente vai ser esse esmalte o rosa cristal somente em duas unhas e o restante eu vou pintar com o rosa da Impala ele é um cintilante ele é bem Lindo mesmo. Então, aqui serão três camadinhas dele, tá, meninas? E eu venho passando, então, aqui já é a segunda camadinha do rosa cristal. Faço a palitação aqui com o palito da rosa cheia de charme. Lembrando que a palitação, meninas, é até que pare de escorrer, tá bom? Então, eu passo aqui de um lado para o outro até parar de escorrer. Vem aqui então com a terceira e última camadinha desse esmalte. Gente, eu amei muito ele. ele, Depois de finalizado, parece que ele dá uma mudança de cor, sabe? Então ele ficou um tom meio arroxeado, um... puxado por fúcsia. Ficou muito lindo e eu particularmente amei. Porque no vidro ele parece ser um pink muito regalado, mas depois que vocês passam, não. Na mão, ele dá uma diferença de cor. Se vocês passarem o extra-brilho, então, aí que ele muda mais ainda de cor. Então, eu gostei dele por conta disso, tá? Faço aqui, então, a palitação. Agora, a gente vem finalizando com a limpeza. Aqui, eu estou utilizando o removedor da 5 Lutex. Vem aqui passando. O esmalte com glitter, gente, sempre é o mais difícil da gente remover, né? Mas quanto mais a gente for devagarinho, fica mais fácil, tá bom? E assim, eu venho então tirando esses glitterzinhos que fica aqui. E olha para vocês ver como que esse removedor, ele ajuda até no esmalte com glitter. E vem aqui tão bem de levinho passando. E olha como que facilita, não deixa nada, não mancha o dedo, ele é muito bom. E aí, meninas, me contem se vocês gostaram dessa cor, se vocês já usaram e se vocês também notaram essa diferença da mudança de cor dele. Eu gostei demais, eu achei muito linda essa unha. E aí, vocês gostaram? Não se esqueçam de comentar, curtir e compartilhar. O esmalte que eu usei foi esse aqui, da Gil Paz. Ele é muito lindo. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijão e até mais.